Boa noite, pessoal. Deixa eu contar uma coisa estranha que aconteceu aqui em casa. Eu cheguei do trabalho e minha esposa veio logo me dizer: amor, você não vai acreditar no que aconteceu. Nosso filho, de 2 aninhos, estava dormindo no sofá e ela na cozinha que fica bem de frente para a sala. De repente, ela ouviu um barulhão, como se algo grande tivesse caído no chão. O menino acordou assustado, chorando, e até minha sogra, que mora do lado, veio correndo ver o que era. Só que não tinha nada no chão, nenhum objeto fora do lugar, nada quebrado, nada mexido. Ela disse que o barulho foi tão forte que o chão até tremeu um pouco. Depois disso, ficou aquele silêncio estranho e um friozinho no ar. Até hoje a gente tenta entender o que foi. Será que era só um som da rua? Ou será que tinha algo ali que a gente não consegue ver, mas que quis se fazer notar? Vai saber, né? Essas coisas a gente nunca explica direito. Se inscreva ou siga para mais histórias, lendas e contos como esse. Se gostou, compartilhe com os amigos também.